Produções. Estou aqui hoje com o Almir Berranteiro, da cidade de São Miguel do Araguaia. Como agora o Almir vai estar mostrando para nós alguns toques que é utilizado pelo berranteiro para se comunicar tanto com o gado, né? Como ele acabou de dizer, depois de 3 dias o gado acostuma com essa comunicação que é o toque. Ele vai estar mostrando para nós alguns toques que faz parte, né, da comunicação do berranteiro com o gado e com os companheiros da lida, né? Às vezes não consegue falar porque uma boiada muito grande não dá para a pessoa expressar, né? Então ele usa o berrante que consegue alcançar, né, uma distância maior. Almir, quando o gado sai do curral, existe um toque que o berranteiro usa para chamar o gado. Como que seria esse toque? Aí é o seguinte, aí você já bate um cornetão, que se tiver uma vez que o gado está mais longe, não escuta não. Você bate esse cornetão aqui, ó. Depois que o gado sai do curral, né, o comissário recebeu a boiada, contou, né, o ponteiro já começou a conduzir o gado, né, começou a conduzir através do toque. Aí o gado já está no estradão, e aí o gado está no estradão, já está começando a pegar o ritmo. Qual seria o toque do estradão? Aí já vem aqui, o gado pode estar moeda, você já levanta ele aqui, ó. Muito bem, Almir. E deixa eu te falar, o toque para levantar o gado, então não há necessidade do vaqueiro, do boiadeiro fazer essa toca. O berrante mesmo chama o gado sem precisar o gado estar maiado, às vezes para começar de novo, não há necessidade disso, né? Não. O berrante mesmo faz essa chamada. Não precisa chamar na boca, não. Você bateu, tiver maiado, levanta tudo. Entendi. Outra coisa, a boiada vai no estradão e de repente vem uma outra boiada e o gado não pode misturar, né? Porque a estrada às vezes é pequena, não tem muito espaço, o corredor é estreito. E existe algum toque que você chama os companheiros para acudir lá, para atalhar e fazer esse manuseio para o gado não misturar uma boiada com a outra? Isso, é isso aqui, ó. Muito bem, muito bonito. Chamando para frente. Isso, você está comunicando. Aí tem uma entrada, nós joga, o outro joga. Quem tiver jogar primeiro na entrada, joga. Entendi, muito O outro bem. vai e passa. Entendi. E no caso, Almir, geralmente quando encontra 2 boiadas, vai encontrar os 2 ponteiros, vai encontrar primeiro. Aí entra um de cá, um de lá. E Que for melhor, igual o outro. É verdade. Aí o que acontece, Almir? Todo mundo quer apresentar o seu toque. Já teve algumas vezes de alguém fazer um desafio para você e você responder? Tem uma vez tem uma música que a gente sabe, o outro já sabe, e às vezes eu não sei. Ele você sai uma música imitando assim, não é? Não tem, sai certinho, mas aí quer dizer, aí você toca uma música, às vezes eu não sei o ritmo da música, isso aqui é tipo um instrumento, tem uma parede aqui dentro. Aí, por exemplo, você toca uma música, e se tiver o ritmo da música, você não toca a música que ele tocou lá. Entendi. Já teve alguma ocasião que você tocou a música e ele não conseguiu acompanhar? Também já tive. Você lembra dessa música? Pode fazer uma palhinha para nós? Lembro, tem aquela, ó. Tem essa aqui mesmo, viu? Essa é difícil demais.
só 25 vezes ela. Entendi. Não, muito bem. Almir, deixa eu te falar, essa questão desse encontro, dessa boiada, é o mesmo toque que vocês usam para quando tem uma porteira na frente, às vezes é preciso contar o gado para vocês saberem que daquela porteira, até naquela porteira o gado estava tudo certo. Existe um outro toque ou o mesmo toque que vocês usam para chamar os companheiros? Porque aí no caso, se for contar ali, ele está sabendo, você chamando para frente para eles fazerem na porteira, né? Aí você chamando para frente, ele já sabe o que os caras que viajam com nós, que viajam com a gente no estradão, ele já sabe desse toque, e esse toque já tem o significado que tem alguma entrada, algum trem. Então vai contar também. Aí vem dois para frente. Aí se vir um, vem um, vem, você torna chamar o outro já sabe, já veio o outro lá para cá. Certo, muito bem. Então esse toque, ele é usado para chamar o pessoal para frente, né? Para acudir na sinal, para acudir na frente, ou entrada, ou trem para abrir, qualquer coisa. O ponteiro não vai largar de hora nenhuma. Certo, é verdade. Almir, e na hora do almoço, que você quer comunicar com os companheiros que o almoço, a refeição está pronta, como que seria o toque? Aí é tipo o toque do exército. Esse toque tipo do exército. Muito bem, parabéns, Almir. Eu quero aqui agradecer você por essa participação e que Deus possa abençoar o seu trabalho. Analisando por aqui, eu quero pedir você, se você gostou desse vídeo, dessa demonstração, se inscreva no canal André Tuber Produções, dá um like, comenta, compartilha. Você que é do ramo e conhece o Almir e conhece esses toques, faz um comentário lá, a gente vai estar respondendo todos os comentários e nós vamos finalizando aqui o nosso próximo, se Deus quiser.